É isso aí, galera, beleza? Olha nós aqui de novo, hein? Eu, Manuel, falando diretamente de São José do Rio Preto e a Brita. Beleza, pessoal? Tô fazendo um rolezinho, hoje é sábado, né? Eu passei ali na Kawasaki. Agora eu tô indo lá na Triumph falar com meus amigos, tomando um café da manhã. Todo final de semana eu passo lá na Triumph, pessoal. Ali na frente, ó, com aquela Vulcan S, tá o Igor. Tá o Igor. Vou parar do lado dele. Olha a moto do Igor, pessoal. Isso aqui tá preparado para as grandes viagens. Ai, ai. Ó. Acendeu a reserva, galera. Isso aqui é o único indicador dessa moto que indica quando você tá na reserva. É diferente das outras motos que tem um indicador de combustível, né? Essa aqui não tem. Isso aqui você só fica sabendo que tá na reserva quando acende aqui, ó. Mais ou menos 4 litros tem, tá? Então o certo é eu abastecer daqui um pouco, mas dá pra mim andar uns 60 km ainda. Beleza? Daqui um pouquinho eu volto, turma. Curvinha, pessoal, vocês gostaram, né? Voltei, galera, voltei. Ah, não adianta, você volta, já tem um semáforo ali na frente, ó. Ei, ai, viu? Se bem que aqui, pessoal, nessa avenida aqui, não adianta você andar rápido, porque aqui tá cheio de radar, viu? Você vai vir pra Rio Preto, você fique sabendo, tem radar pra tudo quanto é lado aqui. Então você anda de boa. Mas o que eu gosto de ver, ó, tá vendo? Ó, olha só, ó a paisagem, pessoal, o verde, né? Eu curto demais as coisas de Deus, sabe? Aí abriu e eu tava aqui conversando, galera. Vamos que vamos, turma. Ó, tá na reserva, né? Daqui um pouquinho eu vou abastecer a moto. Tô em terceira, tá, ó. Não adianta eu pôr quarta mais, é terceira. Aqui na cidade, eu ando primeira, segunda e terceira, pessoal. Não adianta. É isso. Com a Iron, não dá pra fazer muita coisa. E essa moto aqui, ela anda, hein? Em terceira eu chego a 110. E vamos, pessoal, vamos que vamos, turma. Se eu não chegar mais, né? Ó, o Igor já pegou a dianteira já, ó. Eu vou na frente, deixa ele ir na frente, que ele vai controlando o meu radar. Ai, ai. Então, pessoal, tá na hora do manézinho fazer uma viagem com a Brita, hein? Então, vamos ver pra onde eu vou agora. Eu vou decidir, pra fazer um passeiozinho. E é isso. Aqui é bom pra vir caminhar, viu, galera? Você vem para Rio Preto, essa avenida aqui chama Avenida Juscelino Kubitschek. Você pode vir aqui para caminhar, é uma extensão tão grande, cheio de verde, ó. É, você, no mínimo aqui uma caminhada de uma hora e pouco, viu, para você fazer ida e volta, pra você fazer a extensão toda. Então é gostoso, tá bom? Ai, ai, vamos que vamos, turma. Passeiozinho, vou lá na concessionária, né? Conversar com os amigos, bater um cafezinho da manhã ali na Triumph, entendeu? Ver as novidades, fazer um test ride com alguma moto, publicar aqui no canal e é isso. Olha, tá vendo, pessoal? Eu tô gravando, eu não desliguei o vídeo, só pra vocês verem o tanto que demora esse semáforo. Abriu, só porque eu falei. Ó, em segunda eu consigo chegar a 80, 100 com essa moto aqui. Vou falar a verdade, eu acho que é isso, né? Porque com certeza eu chego, porque eu nunca testei essas questões de dar, né? Se põe primeira, vai, estica até onde dá, põe segunda, estica onde dá, põe terceira, estica onde dá. Eu nunca fiz isso nessa moto, não. Mas essa moto tem uma força, galera. Eu fico impressionado. Às vezes eu tô garupado, o mesmo trajeto que eu faço, como por exemplo, quando eu tô levando meu filho no curso dele, que eu atravesso o centro, que tem aquelas ladeiras, eu sozinho ou eu com ele, ou eu com qualquer pessoa atrás, a moto vai andar do mesmo jeito.
não perde desempenho de jeito nenhum isso aqui. Tem uma força danada. É isso que eu acho legal. E esse motor aqui é consagrado, né? Todo mundo sabe, Twin. V-Twin. Ah, V-Twin, é isso mesmo? É, eu acho que é isso. Ei, ai. Motorzinho V, faz esse barulhinho gostoso, característico da Harley. É uma benção, galera. E eu fico tão confortável aqui. Eu poderia viajar horas em cima dessa moto sem desconforto nenhum. Eu já me habituei, né? A posição de pilotagem da Iron, pra mim, se deu, ó, casou que nem uma luva. Tanto é que eu nem vou trocar esse guidão, vou continuar com ele, beleza? Vou continuar com esse guidão aqui, perfeito. O Igor ali colocou um Seca. Ele colocou um de 16 na Vulcan S dele, pra ele ficar mais confortável. Eu não preciso, porque eu tô muito confortável do jeito que eu tô aqui. Tem gente que pega a Iron e coloca um Secazinho aqui, ó. Fica legal também. É, o combustível, pessoal, tá bem caro, viu? Uma das coisas que deveria ser mais barato possível é o combustível, né? E, no entanto, a ganância dos homens, né? Vai lá em cima o valor, lá em cima. E não adianta falar que é por causa disso, por causa daquilo, que não entra na minha cabeça. Isso aí é ganância mesmo. O império da riqueza, né? Muitos, poucos com muito, né? Pode, tinha que ser bem melhor distribuído isso aí. Beleza. Ó, saindo daqui da Triumph, pessoal, parar no posto e abastecer, porque eu tô andando na reserva já faz algum tempo já. O certo é quando eu entrar na reserva aqui, a moto, a Iron, você pegar e já zerar zerar lá o odômetro, dois, pra você começar a contar quantos quilômetros você já andou na reserva, né? Esse é o certo. Mas quem lembra disso? Ninguém. Aí, pessoal, estamos chegando aqui na Triumph, ó. Passeiozinho. Daqui um pouquinho a galera começa a chegar e se ajuntar aqui, ó. A gente conversa, bate papo. Você que é de Rio Preto ou da região que vem na Triumph, todo sábado eu tô aqui, viu? Pode me procurar aqui que vocês vão me achar. Tipo, às 10 horas eu tô chegando da manhã, beleza? Vem aqui na Triumph, procura o pessoal e fala, cadê o manézinho? E eu vou estar aqui. Beleza, galera? É isso aí. Vou parar aqui minha mão na sombra, né? Seguir, ó, a linha do Igor. Aí parei, desci o pezinho. Beleza? Essa aqui é a Brita, pessoal. Olha aqui que moto bonita. Eu desliguei? Desliguei. Aí, ligou o alarme. É isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui, turma. Até o próximo vídeo. Fui! Fechou!